Como posso traduzir a palavra saudade em outras línguas? Saudades de você, meu Rio de Janeiro. Tem alguma tradução quando se está tão longe de você? Meu pedaço doce desse Brasil inteiro. Saudades de você, ó calçada do mundo, onde tudo é tudo e nada é surdo. Ordena, meu carioca, toque minha boca e derrite-me aos meus lombos. Ó calçada do mundo que escreve nos caminhos do globo o samba, o carnaval, o teatro, a tua literatura charmosa. Como posso traduzir a palavra saudade em outras línguas? Vou perguntar ao senhor João Guimarães Rosa se bacana é legal ou se legal é bacana. Saudades de você, meu Rio de Janeiro. Tem alguma tradução quando se está tão longe de você? Meu pedaço doce desse Brasil inteiro, seu mais novo fevereiro. Pinta as nações com teu arco-íris e te chamam carnaval, mas eu te chamo capital. Capital fluminense, capital do mundo. Pois assim como as flores abrem suas pétalas para receberem um orvalho, eu, Daniel, abro meu coração para que as pétalas desse festival nunca percam seu perfume e jamais sejam tocadas pelas mãos frias do esquecimento. Rio de cheiro encantado que se entranha, com música passeando no ar, e fala adocicada com carinho. Povo que ajuda, tem alma na vida e magia no corpo. Rio que me entorpeces de calor, refrescas água de coco e me encharcas de repente. Rio de águas turvas, areias misturadas, moleques marotos e carnavaladas que me seduzes com amor. Trocas as voltas. Rio de Janeiro, malvado. Amo-te. Quem conhece, ama. Quem desdenha, desconhece. Inspiração lírica, berço da ficção e do romance, Sueste Pombal, centro cosmopolita, vigiada sob o esplendor do Redentor, luz dos espíritos. Utopia autêntica, sonho realizado. Gentil carioca, sociável e sorridente, ardente gente, quente, samba no pé, contagiante. Delirante. Beleza fluvial de vales, montes e penedias, arcos da Lapa e a terrificada lagoa. Marcas indeléveis. Rio reminiscente, moderno. Pão, açúcar. Nas voltas e voltas, treino matutino, arrebatadora gana, calçadas à Atlântica Avenida. Corrida vespertina, desfile ao litoral. No sublime palco, Copacabana. Festa colorida, banho, areia e gente, multidão, imensidão. Sempre foi um silêncio ensurdecedor. Mas aqui, quando à noite tudo cala, a garrafa de vidro rola na calçada, o farol continua abrindo e fechando, as luzes continuam piscando, as estrelas sorrindo, o caminhão de bananas passando. O morro estático se movimenta. As mulheres riem na rua, o rapaz tropeça
na sarjeta. E eu, graças a Deus, continuo sorrindo, sem a menor vontade de ir dormir. Olhares sobre o rio, amores pelo mar. Sonhar não custa nada, quem nada pode amar. Olhares sobre o rio, lugares para visitar. Andar em terras cariocas, sem ter pressa de voltar. Olhares sobre o rio, escutares o coração. Na visão da poesia, tudo vira calçadão.